Nesse ponto avançado aí do processo de descondicionamento, não só a tentativa aí de comunicação com o ambiente que nos circunda e se torna cansativo, como até mesmo tentar a leitura do que os chamados mestres tentaram comunicar. Até os textos deles fica maçante demais porque você começa a perceber aquilo que você não percebia antes. Os condicionamentos embutidos nas palavras desses tais mestres. Não dá. Você começa a perceber que tem muita coisinha ali que é para agradar, para consolar a plateia ali, o público da época. Muito lero-lero, muita piadinha, muita coisa que não dá mais liga, né? Então é realmente um momento de desertão mesmo. Qualquer comentário que você vê sobre isso, por mais lúcido, por mais consistente que você o perceba, você olha e fala: é legal, bacaninha, legal. Não tem poder de transformação. Então ali fica muito claro para você que a única coisa que pode talvez solucionar e produzir um colapso pleno dessa estrutura aí, o descondicionamento pleno, seria um upgrade de lucidez aí que a gente não pode, de modo algum, produzir por esforço, por leitura, por nada, nada. Não há a mínima possibilidade. É impotência total quando chega nesse ponto aqui. Só dá para ficar mesmo observando. Observando e não reagindo às ondas de ansiedade que vem, porque você quer uma resposta, quer se libertar, não aguenta mais ficar com isso, não aguenta se relacionar com o que está dentro nem com o que está fora. É que cantava o Lobão, mas não tente se matar, pelo menos essa noite não, né? É só ficar olhando aí, velho. Não tem o que fazer, não. Porque aqui, tudo que é dito, tudo que é lido, tudo que é escutado, dentro de si mesmo, né, e fora de si mesmo, você percebe que está só sustentado em achismos. São achismos. E por mais belos que sejam esses achismos, não solucionam. Ocorre uma mutação interna, né, uma mutação na nossa psique, uma mutação na nossa maneira de observar tudo que é, tudo que nos circunda. Ou ocorre uma mutação na qualidade interna de logo quando você abre o teu olhar pela manhã, ou é ficar observando isso daí, é ficar observando. Não tem outra saída. Pode bater o pé aí. E desesperar, bater o pé também não soluciona, a gente sabe. Resta só observar. Quando você chega aqui nesse ponto aí do processo de condicionamento, você observa como que nós estávamos confusos nessa trajetória, nessa busca aí, né? Quanto que a gente leu de bobeira? Elegia um mestre e aí lia um livro, não achava todas as respostas que precisava, não achava a resposta que precisava naquele livro, aí vinha a expectativa que talvez num outro livro dele, e acabava aquele livro, é um outro livro, aí nós acabamos lendo tudo quanto é livro daquele mestre, aquele mestre não apresentou. Aí nós pulamos para outro mestre, e o mesmo processo. Ah, no próximo livro está a resposta, na próxima página está a resposta. E acabava todos os livros daquele mestre, vai para outro mestre. Então você, nesse ponto, você olha e fala assim: nossa, tudo que esse mestre falou, ele podia ter dito em um livro. Os outros livros é tudo repetição da mesma coisa, só que com outras palavras, por causa de um outro público. Mas é a mesma coisa, você pegar Krishnamurti, por exemplo, um livro só dele bastava, porque tudo está falando a mesma coisa. As palestras são as mesmas coisas. Então você vê o desespero nosso ao ponto de ler de tudo que foi escrito por cada mestre. E não vai encontrar resposta nisso. Você percebe nitidamente. Ou ocorre algo interno, que talvez seja o que ocorreu com esses tais homens e mulheres que foram considerados mestres por um monte de gente confusa como eu, ou é perda de tempo aí ficar correndo atrás de qualquer coisa, né? E esperar do ambiente também não faz sentido nenhum, né? Porque mesmo esses que aí estão à nossa volta aí, se eles despertassem para esse processo,
Então, ia começar todo aquele processo que nós levamos 30, 40 anos aí buscando, certo? Então também não ia dar para trocar, né, cara? Porque vai entrar num outro processo de crença, né? A crença nesse material que a gente já colocou crença e que já dispensou também. Então, é inevitável essa solitude, né? Não é nem solidão, essa é a solitude que a gente fica mesmo aí. Porque não dá para esperar nem do próprio conhecimento, nem do que está sendo trazido do conhecimento externo. Alto, você falou uma coisa aí que eu estava aqui recordando. Eu li uns 10 livros do Osho. Então, assim, aqueles mais antigos e tudo. Depois eles começaram, acho que não tinham mais para vender esses antigos, começaram a fazer os filhotes aí. Xícara vazia, xícara cheia, sei lá o quê. Então, eles foram fracionando. Mas, no fundo, é tudo a mesma coisa, tirado de outros livros. Mas é o que você falou. Em um livro só poderia ter resumido tudo. Então, leia muito Osho, Krishnamurti, li muitos livros assim e estou aqui nessa situação. Hoje, percebendo, eu já nem encosto mais nos livros, mas se precisar, às vezes eu estou na estante de livros lá e passo o olho assim e vejo algumas coisas que é exatamente tudo aquilo que já não faz mais sentido, que antes a gente ficava igual louco procurando e achando que fazia sentido e que só eles sentiam isso, que era aquilo. E hoje a gente percebe que não faz sentido nenhum, que não tem nada a ver, que eles também estavam mais perdidos que seguem tiroteio também, porque não acredito que tudo aquilo realmente estava acontecendo, mas para poder impressionar o público mesmo.